Cara, tá ganhando, porra. Vai jogar bola pra onde? Fazendo a alegria das famílias. Thank you.
Não, lá tem a final também. Que bate de qualquer maneira, fez a proteção de bola. Chutou pra fora! De perna direita, vai viajar redonda, bateu direto pra fora! O Branco já vai disputar o Campeonato Carioca Infantil, que a gente tá em primeiro lá, na chave dele. 2x1 virou o jogo. Cabeçada foi dada. Olha o Luiz Felipe, chutou de canhota. Tentou, brigou, colocou, salvou o goleiro. E meteu os encobrais ali. O time do Dom Bosco tentava o cruzamento. Bola foi para. Nossa, e o Dom Bosco estreando na competição revelando jogadores. Valeu, valeu, valeu. Agora, tem que ser, tem que ser isso aqui, ó. Tá legal? Quero que traz vocês pro lado bom da vida. Não vou na onda que eu trago. Obrigado, Renatinha, também, pelo super atendimento. Uma salva de palmas para a Renata da Argentina. Legal, legal. Qual o defeito? Você sabe que eu estou mal defeito? Melhor que eu. Não sabe cabeçar. Cabeça no cu.